Bueno, es... Pink Elephant. Oye. ¿Dónde ser? Yo no conozco balada de rico. Yo soy pobre, pobre, pobre. Pobre, pobre, pobre de maré, maré, maré. Sem muita algazarra, por favor. Não, aqui é Clodomiro Amazonas, se não me engano. É pau da bike. Os caras estão todos com medo de passar no farolzinho vermelho. Para. Rodrigão falou pra trás, foi embora. Você viu? Ai, carai. Cadê o Rodrigão? Acho que o Rodrigão foi embora da AMG Mercedovski. Ai, carai. Voltar pro mesmo bagulho de novo, meu Deus do céu! E aí, direto? Você viu o radar lá em cima? Não. Ó, lá em cima, lá. Da ponte. Lá. Colocaram agora? Do lado direito. Ah! Ah! Vamos pra Madalena? Você. Oh. Fechou? Vamos? É, tô vendo não, né? Vamos pegar uma fila. Vamos pegar uma fila. Puta que pariu. Oh, oh. Foi culpa dele, viu? Desculpa, amor. Foi sem querer, querendo. Opa, a posição dela, tem que ficar o segredo. Desculpa, amor. É. Não gosta de zoar o bagulho que vai depois. Tem que ficar o segredo. É. Não, ele corta o combustível. Aham, uh-huh, entendi. Ai, caralho, passar do lugar de novo.
polícia fala que a gente tá desfilando. A gente pior que tamo. Oh! Foto linda! Foto feia! Feia? Carro feio! É muito feio. É igual! Pô, já dá pra gravar um clipe de funk agora! Começou de carrão. Tava só as naves, tava até o tinha um Subaru, tinha o AMG, tinha polícia quer falar, esses caras estão querendo ser roubados mesmo, ficar desfilando. Esses caras são foda, tem que dar mais uns rolês loucos assim. Caralho, esse cara é foda. Ai, ai. Depois que conhece esse doido aqui, eu quero matar. Acesse o canal dele aí. Vixe, a marcha escapou. Vocês viram? Tá louca, irmãzinha? Calma, meu amor, não é assim. Se você assusta o papai. Ai, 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 ai. Assim você assusta o papai. Ô, já é. Aí, Thiaguinho Romano tava lá também. No primeiro vídeo, né? Tá de Subaru. Louco, hein? Cê é doido. Calma, calma, calma. Não priemos cânico. Acelerei tanto que eu tô com vontade, tô com preguiça agora. Ai, a gripe atacou já. Tanto ventinho na cara. Ixi. Devagar, porque acabou de molhar o pneu, né? Nunca queremos escorregar e cair, fuder a moto e fuder de vez. E não espalha. Gasolina! Volta lá pra ficar com ele, eu vou chamar o pessoal, vou dar a volta. Com medo? É escoltado hoje, hein? É escolta boa, hein? Tá violento, hein? Maluco, aquele AMG, que porra é aquela, mano? Pô, moleque tem problema. Tá, aquele maluco ele tem medo. Tem problema, não tem medo. Ô, é coisa de Rodrigo, mano, não entendo. Eu tenho medo. Por que todo Rodrigo é meio retardado? Tinha se matado já, mano. Deixa eu fazer um retorno aqui rapidão. Foram o Caio, foram ali, espera o outro ali na frente. Tá piscando, tá gravando? Sempre. Tá piscando, tá gravation. Né, titio? Te faltou titio pra dar uma acelerada louca.
balde louco, hein? Radizinha Lex. Puteiro. Suas luzinhas azul assim, toda piscante. Ela tem cara de puteiro. Aí morreu. Cadê os loucos? Aí fodeu, agora os caras, eles perderam os caras de novo, salve! Caribbean Club! Ele tem que fazer a volta para esperar ele no posto. Será? Você vai chegar lá? Oi? Cabe lá no posto? Pegou a primeira aqui. Fica aqui então. Não, fica aqui como lá. É nóis, corre lá. Acho que os caras foram esperar a gente no posto, ele foi lá buscar os caras pra cá. Isso se chama desinteligência. Aí, ó. Ai, carai. O outro foi buscar vocês. Foi buscar vocês agora. Ai, carai. E aí, tio, muita mulher aí? Ô? Oh. Não, a gente vai em Portugal. Chega muito tarde. Aí tá todo mundo indo embora já, porra. Duas horas, para de entrar 3 horas, pessoal. É. Não é ninguém ainda, não. Fosse um zip pra nós aí. Oh. Quanto é pra entrar o macho aí? Papai, é 150. É. Consumíveis? 75. Aí moiou. Bora! Fala, meu velho, boa noite aí, mano! Bem que o mano foi esperto! Senão eu ia ficar lá esperando, fosse outro mané! Não pare, farol! Só vai passar só, né? É, só pra... Não, pode vocês param também lá. Hã? Lá a gente pode parar também. Não, vamos para, vamos lá, lá, deixa eu falar na casa dele, já era. Caiu, tem um carro seguindo nós, porra. Ele não passou pro buraquinho assim, não, carai. Ah, pior que ele passou. Ah, meu Deus. Yeah.
vem na minha cara, filha da mãe. Ô, oh, também tá na minha. Pois é. Estamos na vila. Inferno! Mas pra caralho nessa porra, mano. Vamos voltar pro fundo, velho. Oh! Vai explodir minha moto, cachorro! Meia na canela. Oxi! Passar direto já! Oh, chegamos no fim! Ô! Oh, pra sua casa! Pra sua casa! Vai na frente! Ô! Oh, pra casa dele! Pra casa dele direto. Onde é? Ah, mano, vamos tentar arrumar um mapa aí pra ir lá. Você que sabe, vai. Encontro já. Nem acende essa lanterna, mano. Essa balada é top, mano. Cadê os caras, porra? Tô parado lá, tô parado lá. Você não espera, seu viado. Ah, tá manhada. Sem roda, hein? Aí que é o tal do lanterna. Essa balada é muito louca, velho. Você não tinha visto? Nunca vi aí, não. Cadê? Você passou com tudo. Vamos voltar de lá. Ai. Vixe, hoje tem uns 300 vídeos, hein, mano? Os caras são desorganizados pra caralho. Para lá, mano. Mano, tem combinado de ir pro lugar incerto, caralho. Ele não espera ninguém, mano. Ele é um apressadinho da turma.
mano. Mas é lugar pra parar, porra. Fica andando, andando, andando. Quer parar o tempo? É bom, né? A polícia lá, só de nós. Aonde? Lá atrás. Ô, oh, faz o retorno ali, ó. Ele saiu pra lá. E aí, morena? Oh, vai direto, vai direto, vai direto. Espera os caras aí. Bora! Do cara. Aí fodeu, hein? Ai, carai. Nossa Senhora do céu. Caralho, vamos. Vou encerrar mais um vídeo aqui, depois eu começo outro vídeo. Abraço, até o próximo vídeo.